Algumas frutas podem ajudar a emagrecer pois possuem poucas calorias e propriedades que aumentam o gasto calórico do corpo. Três bons exemplos são a pitaya, a lychee e a fazeles, frutas exóticas que ajudam a emagrecer, porque possuem também poder antioxidante para o corpo e para a pele, devido a sua riqueza em água, vitaminas e minerais. No entanto, para emagrecer de forma saudável e acute, importante não somente introduzir ou consumir destas frutas, mas seguir uma alimentação baixa em calorias, reduzindo ou consumir de açúcares e gorduras. Além disso, tem uma substância chamada de tiramina, que ativa um hormônio chamado de glucagon e que estimula o próprio corpo a utilizar as reservas de açúcar e gordura para produzir energia. A pitaya e a cute também uma fruta baixa em calorias pois 100 gramas da fruta tem 50 calorias. A pitaya inicia o superiodo de safra em dezembro no Brasil, tendo sua produção concentrada no estado de São Paulo, principalmente na região de Catanduva. Porém, em escala comercial, a produção se concentra no estado de São Paulo mas em Minas Gerais a cultura resta em franca expansão. A fazeles e a cute uma fruta com poucas calorias pois 100 gramas possuem apenas 54 calorias. Além disso, esta fruta tem um elevado poder antioxidante que ajuda no processo de emagrecimento e fortalece o sistema imune, assim como e rica em fibras, que vão regular o funcionamento do intestino e diminuir o appetite. De ciclo rápido e rústico, a fazeles pode ser plantada em qualquer época do ano e no Brasil, o cultivo desta fruta era voltado inicialmente apenas para a pesquisa e depois como que o sua produção no sul de Minas, na região sul de Santa Catarina e mais tarde no Rio Grande do Sul. Estas frutas são exemplos de frutas com baixas calorias e com propriedades que ajudam a emagrecer, porém para se emagrecer de forma saudável e importante seguir uma dieta equilibrada e baixa em calorias.